Olá pessoal, hoje nós vamos aprender a fazer essa linda bolsinha, esse porta-moeda, olha que fofo! Para você colocar suas moedinhas e pôr na bolsa, sempre temos... Gente, a gente tem vários porta-moedas, nós vamos colocar no e-card, vamos colocar na tela final, vamos encher de porta-moedas essa tela. Porque se você gostou, deixe seu joinha, se não é inscrito, vem fazer parte do Pérola Castellani. Se inscreva aqui no canal e clique no sininho para não perder as notificações. Compartilhe também esse vídeo com seus amigos e deixe aqui abaixo da descrição o seu comentário. O que, que você achou? Gostou? Quer mais porta-moedas? Vamos fazer! E se você, por esse fim de ano, quer ganhar uma renda extra, ou então você está querendo começar na área de artesanato, nós temos, gente, aqui abaixo na descrição o nosso link, a nossa loja lá no Elo 7. Dê uma conferida. Temos caixas com kits prontinhos para você fazer 12 bijuterias, lindas bijuterias, todas que temos feito aqui no nosso canal. Então dê uma conferida. Vamos então aos nossos materiais dessa fofurice, porque para fazer essa bolsinha nós vamos precisar de pérola 6, cor de pérola, vermelha, rosa, laranja, amarela e lilás. Vocês podem usar outras cores, tá? Essas são as que eu utilizei. Tesoura, linha de costura na cor do zíper. E a cor do zíper eu tô usando a cor da base, que é a cor perolada. Mas eu tô usando esse zíper aqui que é branco, creme, branco sujo, sei lá. Não, é branco, tá? E o zíper, gente, pode ser de 8 centímetros. Por que que o meu é esse tamanho enorme? Porque eu não tenho um de 8 centímetros. Não vou sair pra comprar agora. Então, vou fazer com o que eu tenho, tá? Apesar de desperdiçar um tamanho de zíper. Mas é isso. E a linha branca. É, agulha, pode ser a 7 ou a 8. Os alfinetes de costura. Os alicates. Argolinhas. Pingente e o isqueiro, que eu esqueço toda vez, e o fio de nylon 0,35. Esses são os nossos materiais, então bora trabalhar. Eu vou começar colocando o fio de nylon na minha agulha. Aí eu vou colocar 5 pérolas número 6. Eu vou chamar esse aqui de pérola e as outras eu vou chamar pela cor, tá? Então 3, 4, opa, 5. 5 pérolas número 6 e uma amarelinha 6. Saiu da agulha, que legal. Bom, se saiu da agulha, a gente leva ele até o fim do fio. Então, aqui vai ser o fim do fio. Põe a agulha lá na outra ponta. Então, eu faço um nó. Dois. Três nós bem apertadinhos. Eles têm que ficar todos no mesmo lugar, tá? Aí, essa ponta menor, eu vou passar aqui. Puxei o nó lá pra dentro, vou cortar bem rente. Agora, eu vou pôr a agulha na outra ponta. Agora, eu vou passar... Aqui, ó, vou fazer um contorninho pra ir até o amarelo. Até a pérola amarela. Ó, cheguei na amarela. Quase dou um nó aqui. Vou colocar agora 5 pérolas amarelas. 5 amarelinhas. Tá vendo que eu tô... Saindo de baixo para cima, passo aqui de volta na amarelinha, no mesmo sentido do fio. Vou andar em 2, 3 amarelas. Então, ó, tá saindo aqui, eu vou andar em 3. Vamos lá. 1, 2, 3. 3 amarelinhas. Aí, eu vou colocar... 2 pérolas, 1 roxa e 2 pérolas, certo? Passo de volta na amarelinha no mesmo sentido do fio. Vou
Vou andar em três, duas pérolas e uma roxa. Puxo bem, ponho cinco roxinhas. Cinco roxinhas. Volto nessa roxa no mesmo sentido do fio. Puxo. Agora eu ando três, olha. Uma, duas, três. Vou colocar duas pérolas, uma amarela e duas pérolas, para fazer uma florzinha amarelinha. Passo aqui dentro da roxinha. Vou andar três, então são duas pérolas e uma amarela. Ando três. Vou colocar cinco pérolas. Cinco pérolas. Passo na amarelinha de volta. Certo. O que que acontece? Aqui, pessoal... Não, fiz errado. E volto com arrependido. Poxa, eu pus a amarelinha pra fazer a flor amarela, não é? Não era pra isso? Ponho cinco amarelas. Cinco amarelas. Volto na amarelinha aqui, olha, no mesmo sentido. Tô querendo correr. Aí eu vou andar três. Ando em três. Agora sim, ponho cinco pérolas. Cinco pérolas. Volto na amarelinha. Puxo bem. O que que eu vou fazer? Eu vou andar aqui só umas duas e vou dar dois nozinhos. Pra quê? Pra firmar, gente, esse trabalho. Só pra ele ficar mais firminho mesmo. Então, eu fiz aqui, dei uma voltinha, puxo um nó de arremate, novamente, outro nozinho de arremate, tá? Ó. Aí, eu vou andar aqui um, que é o do lado, ando um, dois, três, vou andar três aqui de baixo. Duas pérolas e um amarelo. Aí, eu vou colocar uma pérola, um laranja e duas pérolas. Certo? Venho nessa pérola e no amarelo. Ficou assim. Aí, eu vou andar amarelo e pérola. Ponho duas pérolas e um vermelho. Passo nessa pérola, no amarelo e na pérola. Ficou assim. Ando pérola e roxo. Coloco pérola, laranja e pérola. Vem pérola, pérola, roxo. Ando roxo e pérola. Opa! Ponho duas pérolas e um laranja. Duas pérolas e um laranja. Vem pérola,
roxo pérola. Ando pérola e amarelo. Coloco pérola, vermelho e pérola. Passo pérola, pérola, amarelo. Ando amarelo e pérola. Vocês veem que eu tô andando, quando eu ando aqui, eu ando só duas, né? Vou colocar duas pérolas e um vermelho. Passo pérola, amarelo e pérola. Certo. Agora, eu vou andar nessas duas pérolas e nos dois vermelhos. Essas duas pérolas e nos dois vermelhos. Aí, eu vou colocar quatro pérolas vermelhas. Quatro pérolas vermelhas. Volto nessas duas pérolas vermelhas. Ok? Ando duas pérolas cor de pérola. Duas pérolas, né? Ando nessas duas. Ponho um laranja e duas pérolas. Volto vermelho e pérola, pérola. Passo nas duas laranjas. Ponho três pérolas laranjas. Três pérolas laranjas. Certo? Ando nessas duas cor de pérola. Ponho vermelho e duas pérolas. Passo na laranja e nas duas pérolas. Passo nessas duas vermelhas. E vou colocar três pérolas vermelhas. E passo nessas três vermelhas. Certo. Agora, eu vou andar uma, duas, três vermelhas e mais uma branquinha, uma peroladinha. Aí, eu vou colocar uma pérola, uma rosa e duas pérolas. Passo vermelha e pérola. Ando pérola e laranja. Vou colocar duas pérolas e uma rosa. Passo pérola, pérola, laranja. Ando laranja e pérola. Vou colocar uma pérola, uma rosa e uma pérola. Passo pérola, laranja, pérola. Vou andar pérola e vermelha. Aí, eu vou colocar duas pérolas e uma rosa. E aí, eu passo pérola, pérola, vermelha.
Vou andar aqui, ó. Pérola, pérola, rosa, rosa. Ando nessas quatro. Aí eu vou colocar quatro rosas. Quatro rosas. Volto nessas duas rosas aqui. Ando nessas duas pérolas. Vou colocar uma rosa e duas pérolas. Ai, será que meu fio vai dar? Acho que sim. Passo nessa rosa de trás e nessas duas pérolas. Vou andar nessas duas rosas e vou colocar três rosas. E aí a gente finaliza fazendo os nozinhos de arremate, tá? Então eu venho aqui. Deu certo. Vou vir aqui também. Vou fazer meus nozinhos, né? Nossa, deu na conta. Na conta. Olha. Aí a gente faz três nozinhos bem apertadinhos e aí eu volto aqui com vocês, tá bom? Fiz então dois iguaizinhos. Agora eu vou uni-los. Vou vir aqui. Faço meus três nozinhos. Aí, passo nessa pérola. Ponho um nó aqui. E vou cortar essa parte menor, esse fio menor bem rente. Pego uma pérola. Ponho aqui. E mais uma pérola. Vou unir aqui. Certo? Passo na próxima. Pego uma pérola. Vamos unir aqui. Passo nesta. Pego uma pérola. Agora aqui, vamos ver o que ficaria legal. Deixa eu ver. Pérola, vermelha, pérola. Exato. Então, eu pego uma pérola. Essas aqui, elas acabam ficando meio que pra dentro. Por quê? Porque se você for ver, ó, o buraquinho da pérola tá mais pra dentro. Mas é bom colocar... Pra não ter perigo de sair nada, né? Aí eu ponho a vermelha. Passo na vermelha e vou pôr uma pérola. Passo na pérola
ponho mais uma pérola. E agora eu vou pôr as rosas. Ponho outra rosa. Aí eu pego uma pérola. Aí eu vou colocar, pessoal, pérola aqui, pérola aqui. Aí rosa, rosa, pérola, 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 vermelha, pérola, pérola, pérola. Aí o resto tudo pérola até aqui. Então, depois que eu terminar e unir tudo, eu volto aqui com vocês. Finalizei aqui, pessoal. Agora, eu vou pegar o meu zíper, vou ver aqui o tamanho que eu vou cortar. Vai vir aqui. Aqui, aqui, aqui. Então, eu vou costurar ele aqui. Deixa eu cortar esse fiozinho que tá sobrando aqui. E aqui eu passo algumas vezes. Para o zíper não escapar. Aí eu vou vir aqui dentro e vou fazer meu arrematezinho. Certo, só cortar. Vamos conferir se tá no tamanho certo. Porque se eu cortar, eu não vou ter outro zíper pra colocar no lugar. Vou cortar ele por aqui. Vou queimar. Isso, procure não queimar o dedo. É bom. E agora, nós vamos posicionar aqui e vamos costurar. Aí eu vou colocar aqui, não preciso colocar em todos, não. Agora, pessoal, eu vou costurar aqui. Vamos costurando, e aí eu posso pegar aqui, ó, e costurar. Ó, peguei aqui o tecido, ponho na pérola e costuro aqui assim. Vamos ver se ele... Não passou no zíper, não, que às vezes ele passa no zíper. Aí, o que que eu posso fazer? Veja bem. Vou vir aqui nessa pérola. Costuro aqui.
Agora, eu vou pro lado de cá. Tem que sempre ver se enganchou em algum canto. Aqui, ó, como ele deu uma... Abriu um pouquinho, vou dar uma fechada. Nossa, enganchou de novo. Vem aqui. E aí, eu vou costurando pérola por pérola aqui. Então, pessoal, nós vamos costurar as pérolas aqui no zíper. E quando terminar a minha costura, fazer meus arremates, eu venho aqui só para colocar o pingentinho no nosso zíper. Ó, vai ficando presinho assim. Colocamos aqui, olha, o nosso zíper. Ih, que bonitinho que ficou. E agora, eu vou colocar um pingentinho. Então, eu vou vir aqui, pegar uma argolinha. Vou abrir minha argola. Se eu conseguir, né? Abro a argola. Ponho aqui no meu pingente. Ponho aqui no meu zíper. E fecho a argolinha. E aí está pronta a nossa bolsinha. Olha que fofa que ela ficou. Ó, nosso porta-moedas todo colorido, certo? Parece um vasinho de flores. Ah! Ai, gente, ficou muito da hora. Bom, essa é a nossa sugestão de hoje. Espero que vocês tenham gostado e até uma próxima.